Brasil, né? Prefeito Haddad não vai sair daqui sem falar comigo. E eu tô aqui com o vereador. Se não fosse esse vereador, essa situação hoje não seria possível. E você veio aqui pra elogiar o prefeito? Os dois. Os dois. Vai agradecer ao prefeito ou não? Eu não vou agradecer, eu só não peço, eu só não. Prefeito. Eu vou... Se não fosse o senhor, nós vamos sair. Tô falando aqui. Se não fosse o senhor, nós vamos sair. Tá gravado, mas... Ele me mandou 1 milhão de e-mails. 1 milhão não, 1 milhão e meio. 1 milhão e meio? 1 milhão e meio. Talvez até mais. Rapaz. Perfeito. Eu posso ficar sossegado que o Riacho dos Machados vai continuar. Revitalizado. É obra da, das outras enchentes. Isso, lógico. É nóis, então. Obrigado.